Beleza, galera? Retornamos aqui com a nona parte deste detonado de Splinter Cell 1. Então vamos continuar com o nosso detonado aqui. Ao entrar nessa sala, teremos dois guardas armados e um desarmado. Por esses guardas armados estão uniformizados, né? Estão armados também, lógico. Esses que não estão, eles estão sem uniforme e isso porque estão em treinamento. Então, vocês vêm por aqui, por trás. Assim que ele virar de costas, vocês pegam ele aqui. Render ele, né? Lembrando que a gente não pode não cautear, porque senão o outro guarda vai ouvir. Porque eles têm um ouvido muito bom. Nossa, que é isso, cara? Os caras estão falando coisa que não dá pra entender nada, né? Não tem como traduzir essa parte, porque não tem a legenda em inglês pra me traduzir, infelizmente. Agora eu só vou guardar o outro guarda entrar aqui. Ali, esse é meu alvo. Esse cara aqui. Esse cara é meio maluco. Depois eu vou explicar por que é o alvo. Meio maluco. Você tem uma escolha, mano. Ó, se você reagir, eu juro que eu te mato, maluco. Só que não vou te matar, vou desmaiar você, que senão você vai me caguetar. Então, fique quietinho aí. Até daqui a pouco. Você acordar. Esse outro aqui está monitorando aqui a segurança, né? Nossa! Oh, opa, opa, cara. Você está dormindo em horário de serviço, mano? Sai, deita aí, sai fora. Você vai ser despedido. Seu dorminhoco. Sai fora, maluco. Apagar as luzes aqui? Deixa eu apagar. Eu gosto de apagar luz nesse pneu, só. Apaga uma. Dole uma. Dole duas. E. Vai. E dole três. Pronto. Então, ativamos acessar o computador do Mitchell. Assim que acessarmos, a Green receberá esses dados no laptop dela e informará o que o Sean Fisher deve fazer. Great work, Fisher. How are we doing, Grim? Working on it. Very clever back door. Looks like Philip Mass's work. Bouncing to a server. Philip Massey. Ele é assistente, né, também do Lambert. Do Philip Massey. Bag Doherty. Então, agora o objetivo é seguir ele. A gente não pode matar ele. Principalmente ele, né? Na verdade, a gente não pode matar ninguém. Só que eu não posso não nocautear ele agora. Ele já está lá na sala de descanso lá. No chonete, né? Tá, aqui é o cinema, né? Ali vai ter um agente dando uma aula para dois, treinamento para eles. Explicando como que é feito, né? A segurança. Mas com o Sam Fisher ninguém pode, mano. Pode ser maior segurança que fuma. Otários. Nossa, mano. Então vocês não nocauteiam ele próximo, muito próximo dele, porque senão eles vão ouvir e entrar em estado de alerta. Mais ou menos aqui tá bom. Nossa, não posso ver gavião que eu lembro de Corinthians, cara. Não quero nem saber desse cara, mano. Sou palmeirense, eu odeio. Esse corintiano. Ah, toma bem. Tô zoando. Então é o seguinte. Eu tinha esquecido de falar pra galera, esse item aqui, ó, Disposable Pick, ele serve pra arrombar a maçaneta, queimar a maçaneta. Já. Ó, já era. Abriu. Ele é mais rápido e prático que o Mitchell, né? Então o Mitchell vai estar nessa sala aqui, ó, descanso, conversando com o vigia ali. Eu não sei se vocês perceberam nos dois últimos vídeos, sempre tinha um ruidinho de uma sirene. Não sei se é um alarmezinho, o que que é, mas esse alarme não é do jogo. É que como eu casei e mudei de casa, a minha casa antiga, que eu morava na casa dos meus pais,
O meu quarto era no fundo, nos fundos e embaixo, como se fosse um porão. Então era um silêncio total, podia fazer o barulho que for na rua, que o ruído não chegava, dificilmente chegava. E como casei a minha nova casa, o quarto fica mais próximo da rua. Então, aí passaram aqueles guardinhas noturnos, né? Que faz de segurança na rua aí. E como eu tava com o fone no ouvido, eu não consigo ouvir no momento da gravação. Depois que eu for ver a gravação, aí o ruído sai, né? Porque o meu fone é muito. Ele tem uma sensibilidade muito boa, né? Ele captura som distante, qualquer ruidinho ele capta, né? Então aconteceu isso. Música cauta. Cara, você tá dormindo no horário de serviço também, mano. Ah, não acredito. Você tá ouvindo esse tipo de música aqui? Música country? Ah, já era, já era. Ah, então você sai, vaza daí, vai, vai, vaza. Ah, sai fora. Vou apagar as luzes aqui. O que que tem de bom pra comer aqui? Vamos ver. O que tem aqui? Refrigerante? Tem nada aqui? Tem refrigerante. Não tem nada pra comer aqui, cara. Isso tudo de sacanagem. Ô, chefe. Seu Lambert. Me dê algo pra comer porque eu tô com fome. Você acha que eu só tenho que trabalhar e não comer nada? Tomar banho, tem que dar um salário muito bom. Não? Ah, tem uma TV aqui de 39 polegadas, igual a minha. O que tá passando de bom aqui? Vamos ver? Nada, não tá passando nada de bom. Eu vou destruir. Adeus, TV. Já era. Destruo tudo que eu vejo pelo caminho. Aqui vão ter dois banheiros, masculino e feminino. Não vai ter nada aqui demais. Aqui. O Mitchell, ele abriu essa porta com uma senha. E só que para subir essa senha, a gente entramos aqui. E primeiro, render esse safado aqui. Ah, seu filho da mãe, você tem treinamento? Cara, você tem sorte que eu não posso matar. Só desmaiar. Espero que você não acorde tão cedo. Aí, acesse o computador aqui. Agora sim apareceu a senha, a gente vem aqui em notes. Aqui ó, 0614. Deixa eu apagar essas luzes aqui. Ah, que luz essa? Que não. Apaga aqui também. Pronto. Ninguém vê mais. Será que aquele guarda vai escutar daqui? Não é possível. Já era. Só mesmo. Bora. Mais pra frente, eu não sei que missão. Que a gente vai descobrir de uma maneira incrível. A gente vai pegar a visão de calor. E quanto mais. A gente vai descobrir a senha, por exemplo. Você vai apertar quatro números. Então os quatro números vão estar com. Ó, como vocês podem ver, tá vendo? Ó. Mais ou menos isso. A gente vai descobrir a senha desse jeito. Incrível, né? Vamos lá então. 06 14. Pronto. São fichas cheias de descobrir a senha também. Aqui nessa porta vai ser opcional, tá vindo aqui. Mas eu consigo vir. Vou usar de novo aqui dispositivo cable para destruir essa maçaneta aqui. Olha que legal. Bem interessante. Melhor que a Misha demora mais. Então, aqui vai ter uma senha secreta. Aqui teremos duas, três câmeras do Stick Shocker, que é muito bom. Então a gente vem aqui no computador. Vai descobrir a senha aqui. Só que a senha não vai estar aqui no Notes. Como costuma estar, né? A gente vem aqui no Data, no último Data Stitch, no último, que é esse daqui, que eu acabei de acessar, né? Vem aqui estará a senha 020781. Aqui está a senha, digito aqui 020781. Caramba, pronto. Vamos, Sofia, você é o cara, mano, você é o cara. Aqui, ó. Pronto, Chic Shocker. 2. Câmera não vai usar muito, muito assim, mas é bom ter, né? Aqui deve ser outra sala dos guardas, né? Bora. Bora. Só os Estados Unidos mesmo pra ter tanta tecnologia assim, né, cara? Não é à toa que são fichas, é o que é, né? Também. Ter tanto dispositivo assim. Esse é da porta. Na porta que resista o Sam Fisher. Aqui estará o Mitch. Que é isso? Essa porra de novo? Tomar no cu, viu? Aqui estará o Mitchell.
A gente não pode matar de jeito nenhum. Só vou só render ele aqui rapidinho. Só render aqui. Depois se entenderá porque ele é muito importante, esse cara. Eu tinha isso, pagar a luz aqui. Como sempre faço. Caramba, peraí, peraí. Calma, calma, calma. Pronto. Ali fora vai ter um outro guarda. Oh, chuvinha boa. Adoro chuva, cara. Me traz felicidade, chuva. Tem hora certa, lógico que tem hora certa pra chover, né? Vou dar um choquinho nele aqui. Ai! Não, peguei errado, peraí. Chique choque. Ai! Bem na busanfa dele. Coitado. Deixa eu apagar as duas aqui. De boa. Apagar dois. Opa! Já tirei na porta. A porta parece invisível. Vida invisível? Invisível? Que isso? Nossa, adoro apagar luz nesse Spider Cell. É tradição, né, cara? Tradição. Então pode ir à vontade aqui. Os guarda. Aqui não tem guarda. Agora vou conversar de novo com o Lambert. Vamos lá. How are they spot? John Wickers. Esse John Wickers que tá, o Lambert está dizendo, é um homem que vai interrogar o Mitchell, que eu vou ter que levar até ele. Vamos lá. Então, aqui como não tem nenhum objeto para chamar atenção, ali embaixo vai ter dois guardas. Um armado, outro não. Então a gente corre aqui, pode correr. Assim eles vão ouvir os passos do Sunfish e vão vir ver o que está acontecendo. Bom, a gente esconde aqui. A gente prepara a arma aqui. Ó. Às vezes pode vir os dois, às vezes vem um só, vem um só. Já era, você perdeu, maluco. Você perdeu. Talvez outro, a outro também vem. Tá calmo nessa hora. Você também vai morrer. Não, não vai morrer, não. Você vai só levar um sustinho. Depois você vai acordar, não vai saber o que te aconteceu, mano. Quem que te nocauteou? Seu otário. Sai. Aqui é visão de calor. Quanto mais vermelho, mais quente tá. Se tiver azul. Azul. É porque tá frio. Ou seja, se eu matasse ele aqui, o corpo inteiro dele ia ficar todo azul. Todo azul. Porque o corpo dele vai esfriar, obviamente. Porque quando a pessoa morre, o corpo fica gelado. Pra isso que serve a visão de calor também. Tudo que é mais quente. Ah, tá vendo? É ali porque a luz tá quente, né? É isso. Aqui o caminho tá livre agora. Vai ter só um stick shocker aqui. Esses guardas aqui estão em treinamento e desarmados. A única coisa que eles fazem é correr. Pra tocar o alarme e alertar os guardas, né? Que estão armados. Eles são covardes, né? Vai ter um guarda aqui, vem devagar pra chamar atenção. Calma. Aqui eles têm um ouvido muito bom mesmo. Qualquer ruidinho eles ouvem. Ali vai vir um outro guarda. Eu aconselho vocês a tirar com stick shocker nele, que é mais fácil. Caramba. Nem sabe o que aconteceu com ele, cara. Coitado. Sorte que não posso matar ele. Já era. Escondeu o corpo dele aqui no escuro. Chovinha é muito. Ó, chuva principalmente pra dormir é muito bom. Muito gostoso. O barulhinho da chuva. Nossa, eu adoro. Menos pra sair de casa. Pra sair de casa eu não gosto. Ali vai ter outro guarda ali embaixo na escada. Dá um choque nele também. Você perdeu, maluco. Era. Já era. Então, eu vou contar ali com o John Wicks.
John Wicks, que vai interrogar. Só que ele vai ter um guarda, né? Esses dois estão disfarçando, né? Estão fingindo que tá a favor deles. Esse guarda aqui, ó. Escrito segurança. É o último guarda. Vou pegar ele. Vou render. Era, filhão, você perdeu. Esse maluquinho aqui, ó. Camarada, meu. Ele vai abrir a traseira do caminhão aqui. Vamos lá. Aqui, ó, é o seguinte, aqui, quando eu joguei pela primeira vez, eu travei, fiquei travado nessa parte por horas, não sabia o que fazer, eu não consultei nenhum detonado, fui tentar na raça mesmo, aí eu pensei, não, eu entendi, porque se o cara não entender inglês, não entender o enredo do jogo, não conseguir ler ali os objetivos, dificilmente a pessoa vai descobrir. Só que eu entendi uma coisa de body quer dizer corpo, né? Aí eu pensei, ah, aquele Mitchell lá, aquele cara tem algo diferente nele, alguma suspeita, né? O comportamento dele é diferente dos guardas. Eu pensei, eu vou ter que ir lá fazer alguma coisa nesse cara. Eu pensei, tentei matar ele, aí depois eu pensei também, não, tem que fazer alguma coisa. Eu acho que tem que levar ele, eu pensei, não sei como. É, você tem que pegar o corpo dele lá, voltar lá e trazer o corpo dele lá para o estacionamento, para o caminhão. Que trabalho duro para o Sam Fisher, cara. Você imagina carregar um corpo de um homem nas costas, pesando em média 75 quilos. É coisa só para o Sam Fisher mesmo. Não sei como que ele aguenta. O Sam Fisher, é lógico, está preparado fisicamente, e muito bem preparado fisicamente e psicologicamente. Sem contar as habilidades dele, né, que ele foi treinado e tudo mais, estudo. Então, a gente tem que vir aqui lá, carregando ele nas costas, até chegar lá. É complicado essa parte, essa missão. Muita gente deve ter travado nessa parte, com certeza. E eu fiquei muito tempo aqui, cara, quebrando a cabeça. Coitado do Sam Fisher, cara... Sam Fisher, ele tem que ganhar muito bem mesmo. Tem que ter um salário ótimo, né? Tem muito reconhecimento. Ele teve mesmo, né? Em Blacklist, ele já não é um subordinado, né? Ele é um comandante, ele é um cara. Muito mais habilidoso, mais ninja do que nunca, né? Eu convido que já tá mais ninja ainda, mas muito fodão mesmo. O cara é foda, mano. Cheio de tecnologia, cheio de equipamento. Coisa mais foda. Essas luzes blindadas aqui, ó. Esses ferrinhos. A gente pode tirar vontade que eu não quebra. Então, a gente vai ter que levar ele lá pro John Wilkes. Pra ele interrogar ele. Pra ele obrigar ele a... Como se fosse uma entrevista, né? Pra ele revelar os dados... O que vai acontecer lá com os Estados Unidos, qual o ataque vai receber, tudo mais, essas coisas. E tem um movimento lá com o Nicolás, que tá foragido, né? Que a CIA está atrás dele. E tá... Ele é corrupto, né? Os Estados Unidos vai sofrer um atentado, mas isso vai ser impedido, né? Nicolás, lembrando que ele é presidente da Geórgia. Visão noturna. Sempre no escuro. Eu não entendo, essa visão noturna é preto e branco, mas normalmente visão noturna é verde, né? Nossa, como que ele não cansa de carregar esse cara nas costas? Eu não consigo. Eu pego um saco de cimento. Um saco de cimento tem 50 quilos. E esse cara, lógico, que pesa mais que isso. Como que o Sam Fisher consegue? Puta que pariu, mano. Pronto. Aí está um presentinho pra vocês. Faça o que quiser. Se vocês quiserem matar, vocês matam. Faça o que quiser. Prontinho. Missão cumprida. Pronto. Valeu. O que eu vou receber? Troca.
Beleza. Então, galera, vou encerrando aqui a nona parte deste detonado de Splinter Cell 1. Espero que esse detonado esteja sendo de grande ajuda a vocês. E que também vocês estejam gostando. Clique no joinha aí caso tenha gostado desse vídeo. Ou favorito caso tenha gostado ainda mais. Também comentem e favoritem. E deixem sugestões. E para quem ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva aí para ficar atualizado nas novidades do meu canal. Então, galera, até o próximo episódio, que será a décima parte. E como sempre digo, fui! Valeu!